Oi galera, tudo bem? Então, teve muitos pedidos de como fazer aqueles Vines que você coloca duas fotos e você tem que escolher com o mouse, então eu vou ensinar vocês hoje. Bom, então, você tem que pesquisar mouse clique, enfim, eu escrevi mouse clique aqui, e você tem que achar o PNG, então você tem que achar um que seja transparente atrás. Só que nem todos são transparentes realmente, então você vai ter que escolher bem. Esse talvez seja transparente real, ou qualquer coisa você vai no PixArt e pega um que eu acho que vai ser mais fácil, vai ser mais confiável, porque é capaz de você salvar essa imagem aqui e não ser transparente aqui atrás. Então vamos ver se é. Ó, eu salvei, ela não é. Se ela fosse realmente transparente, ela teria um fundo preto ou um fundo branco. Então, eu vou lá no PixArt. Bom, então você vem aqui em pegar a imagem, você vem aqui em fundos coloridos, tipo, desce tudo, e vem nesse aqui, que é realmente o fundo transparente, tá vendo? Dá pra ver que é. Então, aí você vem aqui em sticker e pesquisa clique ou mouse. Tanto faz, ó. Eu vou pegar esse aqui. Aplicar e próximo. Aí você salva na sua galeria. Então você entra aqui no Funimate, vem no mais, coloca editar um vídeo. Aí aqui eu bati várias fotos aleatórias para não mostrar minha galeria. Mas enfim, aí você vai pegar uma imagem que você quer que fique o fundo, tipo preta, vermelha, você escolhe. Bom, como vocês podem ver, eu já adicionei aqui uma foto preta. Eu vou aumentar aqui. Aí, o que você faz? Você vai vir nesse negocinho aqui. E você vai vir aqui em imagem. E você vai aqui pegar a foto de quem você quer. E vai colocar onde você quer. Por exemplo, eu quero uma aqui. O amplificador ficou, é só pra... Um exemplo mesmo. Aí eu venho e aumento aqui também. Pera. Aí, e agora eu venho e adiciono a imagem da outra pessoa que eu quero. E coloco aqui. No caso, eu vou recortar. Porque eu quero os dois quadrados. Então, eu vou diminuir aqui o da Milly. Vou aumentar aqui. E pronto, é assim. Daí você aumenta aqui. Fez isso, você adiciona de novo. Só que você vai adicionar a imagem transparente. Então, como ela é transparente, tipo, vai ficar só a imagem mesmo do que você quis. Aí você aumenta no tempo que você quer. Aí você vem animar, no caso animate. Aí você vem aqui em posicionar. Aí você adiciona. E daí, tipo, você coloca aqui. Aí você vem aqui. Coloca aqui. Aí você vem aqui e coloca aqui. Aí você vem aqui. Você vai... Tá fazendo, calma aí que eu acho que eu fiz errado. Enfim, gente, é por causa que é meio complicado com o meu celular, porque eu não sei mexer ainda. Mas enfim. Deixa eu ver. Tá certo, tá certo. Tipo, é só fazer isso aqui. Vai adicionando e vai trocando. Vai adicionando e vai trocando. E vai ficar assim. Aqui eu vou adicionar outro e vou começar aqui de baixo. É bem simples, gente. Daí, se você quiser adicionar um texto tipo Milly, aqui embaixo, aí você adiciona, tipo, você vai ver como é que você vai querer. Fica assim, é bem fácil. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau!